Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é o canal do Fabão, está falando. Mais uma viagem. Bora se lá. Curtem aí a viagem, inscrevam no canal, deixem aquele like para fortalecer o canal. E para ter mais vídeos aí bem legais para vocês. Bem, mostrando a minha realidade, não é assim. Às vezes a realidade tem de outra pessoa, a minha realidade é essa. Viajo o Brasil todo, né? Já fiz Mato Grosso, Rondônia, Amazônia, São Paulo, Goiás. Nesse exato momento estou em Santa Catarina, indo para Tijucas. Estou passando, quase beirando a praia. Espero que consiga gravar. Primeira vez que eu venho nesse trecho. Eu já vim pra cá, mas foi até em Joinville. Até Tijucas não foi, né? E parece que a rodovia passa a beira na praia. Tô muito ansioso pra ver o mar, se eu conseguir. O mar tá pertinho. E a entrega também onde eu vou fazer é perto, tá? É pertinho do mar também, né? Hoje é domingo, provavelmente nos carrega hoje. E acho que eu vou dar um pulo na praia. Ó, aqui do fundo dá pra ver a praia, mas agora não deu pra gravar. Eu tentei gravar, mas não foi possível. Lá na frente dá pra ver o mar até, ó. Lá o marzinho, ó. Vocês estão pra ver no vídeo. Mas é, depois daquele prédio ali já é o mar, olha que eu tô vendo. Tô do ladinho do mar. Aqui, ó, pertinho das casas. Tô em Barra Velha. Olha lá o mar, ó. Eu acho que não pra ver, direi meio pra ver. Tô gravando aqui, pessoal, mas nem sei se vai ficar bom o vídeo, tá? Se não ficar bom, e eu me perdoe, no próximo vídeo eu tento melhorar. Tô gravando, mas tô prestando atenção na rodovia. Então eu não sei qual a posição certa do celular direito, né? Que tem que prestar atenção na rodovia. Aí o marzinho. A vida do caminhoneiro é boa, né? Muito bom. Tem os avanços e tem o lado bom. Lado ruim e lado bom. O lado bom é que você conhece muitas coisas, né? Nem agora mesmo, eu nunca vim na praia, nunca vi. Na verdade, já fui na praia, né? Mas foi em Paraná. E agora eu venho aqui, ó. É muito bom que você vai conhecendo lugares novos, aí, ó, você vai conhecendo a praia aqui de Santa Catarina. E lado ruim é você ficar longe da família, né?
bons, né? Lado ruim é esse, né? Ficar longe da família. Bate uma ansiedade, bate uma saudade. Mas o lado bom é esse, ó. Conhecer várias cidades, lugar e, tipo assim, você viaja ganhando e vendo paisagens novas, lugares novos, conhecendo vários lugares. E assim é a vida do caminhoneiro. Em altos e baixos, mas essa é a nossa vida. Fala que é bom? Não é bom. Né? Porque, tipo assim, ficar longe da família não é fácil. Né? Não é fácil. Tem toco, tem empresa que você vai descarregar, não é bom, às vezes tem empresa. Né? E tem o lado bom também. O lado bom é estar dirigindo, né? Conhecendo vários lugares. Fica na solidão, na saudade. Mas tá ali fazendo o que gosta. Faz o que gosta. Né? Tem a oportunidade de dar uma vida melhor pra família. Mesmo estando fora. Aqui na BR-101, a famosa BR-101, eu não sei como que funciona essa BR, mas pelo que eu vi, ela corta o sul até o nordeste, né? Se eu tiver enganado, vocês põem no comentário aí, né? Não sei se procede ou não. Bom, se tivesse trazer a minha família, né? Já dava desde a minha família, já tava já na praia hoje, curtindo a praia, né? Vou tentar curtir a praia hoje, né? Mas não vai ser que dá aquela coisa, né? Porque é bom vir com a família. Pessoal, aqui vai ser um vídeo meio curto, é um vídeo curtinho, mas mesmo vou mostrar a praia aqui, né? Mostrar a praia pra vocês, né? Pra quem não conhece, né, o trecho, pra quem conhece já vai saber onde tô, né? Mas mesmo assim, dê aquele like no vídeo pra ajudar, quem não conhece também já deixa o like, né? Me desculpe, não sei se eu gravei direito pra vocês, mas eu tentei fazer o meu melhor. E se caso o vídeo não ficou bom, eu vou postar o vídeo mesmo assim. E no próximo vídeo eu vou tentar melhorar ainda mais pra vocês. É que esse vídeo aqui não pode perder, né? Porque tá aberto na praia. Não tem como voltar pra trás. E eu vou deixar esse vídeo aqui pra vocês. Pessoal, Deus abençoe cada um de vocês. Obrigado por estar assistindo o vídeo daqui. Deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.